Welcome everyone back to Grand Theft Auto 5. And no, I didn't get a rest. I did a bit of you know, reading over my stuff, what not. But you know, better for this episode, I might go for something a little bit different here for the time being. And you know, I'm thinking about, let's say, going full on Portuguese. But why going on full Portuguese, you might ask? It's simple. You know, some melee like hell with that thing. Shut up, you fat bastard. But yeah, as I've seen here, at least I go a little bit more exotic when I go by, let's say, my Portuguese and whatnot. So hey, let's begin the challenge in 3, 2, 1. God, ora sos porra. Primeiro agora tem que ver agora o que raios eu vou fazer agora. Também é, em vez de perder tempo aqui, eu vou... Puta que pariu. Aproveitar também o tempo aqui pra... Pra também... Deixa eu ver... Bom... Contato... Geraldo... Pelo menos é o único que dá o trabalho bom por enquanto. What's cracking? Tem trabalho, I'll porra. Send you something. Valeu. Precisando de trabalho aqui. A bondade aqui não dá dinheiro pra porcaria uma. Yeah. Ok. Esse eu gosto. Seu sua retardada de curry. Puta que pariu. Bom, mas também eu vi que pra comprar pelo menos o... A fábrica de falsificação de dinheiro. Puta merda. Tem que comprar dinheiro. Tem que comprar essa porra aqui também. Mas eu vi que também, pelo menos já consegui um bom caminho. Agora o problema mesmo, tô pensando agora, como é que raios eu vou conseguir pegar uma penthouse. Já como diz aquela nossa porra em inglês, também em português. Bem, dane-se mesmo. Também é pra cá e fuder com os itens reterrados ali que tá perdendo droga na porra de esgoto. Ou se não tava por essa porcaria mais miserável. E agora tô tendo aqui com 20 de FPS aqui e caindo. E só imagino, meu Deus, que vida boa. Realmente não poderia ser melhor que tem aqui do caralho. Não, mas também... Pera aí, eu tenho que consertar essa merda aqui, não? Agora, o incrível do jogo aqui, que eu percebi, quando se põe no modo... Modo só janelinha. O jogo, pelo menos, que é pra rodar assim, o melhor possível, já rodou uma bosta. E agora por aqui, pra rodar, meu Deus, aqui, caralho. Puta merda. Bom, como eu dizendo aqui, pra rodar... É... merda. Peraí, não, meio longe ainda. Não dá pra pegar aqui, tem essa porra de... Do FPS travando aqui. Eu queria mostrar o computador novo que tá tudo aqui, o caralho desatualizado. E eu tive que me fuder nessa porra. Tá certo, mas também... Como é que raiz eu passo por essa merda? Mas também dane-se. Ó, pelo menos esse tardar não vai ficar aqui buzinando o tempo inteiro, não. Eu tô débil mental no volante aqui pra dirigir o caralho aqui dessa droga. Porque eu tô seguindo o caminho e de repente me joga essa bosta complicada. Eu nem sei pra onde caminhar. E o caralho só me diz que eu sou que eu... E por um motivo, eu sei que eu estou fodido. Bom. Onde caralho que eu estou? Não me diga que ia ser outra missão nova, outra coisa. Oh. Ah, acho que... Bom. Já sei agora onde eu estou.
dele mental, batendo a buzina feito um retardado. Agora pega aqui o rifle de precisão. Acho que ele retardado ali. E já foi um. E já foi outro. E mais um. E mais... Puta merda. E mais outro. E o cara aqui eu errei. E o retardado só fica ali olhando, como se nada tivesse acontecendo. Você tá com a cabeça vazia, esse burro. Vamos ao seguinte, se eu tivesse uma gráfica... uma placa de vídeo melhor, eu poderia ter até vendo coisa bem melhor do que um cego sem óculos. Que infelizmente eu uso óculos, mas se eu tiver meu óculos, não ajuda pra porra nenhuma. Também quando só piora. Mas também dane-se. Prefiro pegar o rifle .50 aí. Rasgar o filho da puta ao meio. Sei que o jogo infelizmente tivesse isso, mas... mas ok. Puta que pariu. Eu amo FPS abaixo de 20. Poderia botar um desgraçado aqui também, né? Tem 20. Não sei lá o que, mas também fica com qualidade de merda. Vou me esconder aqui. Num lugar que fica bom. Pegar meu automático. Cadê seu retardado? Quer saber, dane-se. Porra, não vai me dar pra merda alguma. Ah. Que débil mental tava ali na frente o tempo inteiro. E já derrubei outro. E outro. Aí, vai, você vai esconder essa vagabunda. Puta merda. Por isso eu prefiro o ponto 150 que não tem a alavanca pra puxar também. Que derrubei uma pelo ombro. E nas costelas. Ah, não me diga que esse filho da puta tá escondendo de novo. Nossa, merda. Vamos. Puta merda, eu vou ter para tirar aqui. Toma. Nem tava vendo, idiota também, mas também dança. Eu comigo posso com essa merda, eu prefiro entrar na desgraça de estar aqui nesse carro e dirigindo. Vamos logo, droga. E olha a portinha. E já foi outra porta. Não, isso parece que é uma distância boa. Puta que pariu. Peguei a metanfetamina e tudo mais, também ok, a granada. Aqui bota na pistolinha automática, pelo menos. Vamos ver também se dá se como abrir a droga da mala aqui. Tipo, por exemplo, aqui eu tá o flex aqui, né? Aí, pum, já um tiro e a mala abria aqui, eu jogava bomba e pum, fim do problema. Só que não. Só que não. Oh, mas e se... oh, funciona? Funciona pelo menos. Boom. 3 explosões, vamos foder a granada. Esse foi, outro foi do carrinho desgraçado. Peguei a lanterninha que não precisa agora. Bombinha dentro. Sai correndo. E kabum. E aí lá foi a motinho. É. O que se espera que tá... é. 1, 2, 3. É. 3 motinhos já tá morta. Agora também eu subi meu carrinho vermelho. Hora de dar o fora dessa merda aqui.
A droga do Geraldo e droga. E foi a droga do. Droga do pacote que ele tá querendo. E você paga. Uma quantidade razoável. Não, não vou ser tardado assim no meio do caminho. E também tem uma estágio de dinheiro que funciona também quando você vai ser pago, porque você faz a mesma merda, mas cada vez você faz um pagamento diferente. Então, que raio é o problema? Abri, fechou. Querida, tô em casa. Abre logo a porra da porta. Maybe those lad. Nice. Now keep your mouth shut about me, you hear? Bom, passei. 15 JP. Ah, tá aí a quantidade boa, pelo menos. 82. Agora pega o negocinho verde lá, esqueci o nome agora, mas também. Pouco se dane. Agora vou trabalhar pro árabe. Ou quer saber? Pelo menos isso aqui é uma coisa rápida de fazer, só que tem que ter cuidado, né? Tem que ter cuidado aqui, porque se fuder por um caminho que tô pensando, aí fudeu de vez. Puta que pariu, caralho. Também tem um tumor aqui atrás do meu pescoço, apertando isso tá me fudendo. Play. Bom, deixa eu ver aqui. É, tô com a metralhadora certa. Tem que roubar aqui o... aqui do mexicano, não vou... Eu não vou pensar em fugir pra ele, porque... Oh, desgraça. É uma perda de tempo, mas também tem um bom caminho aqui pra passar. Agora tá um carrinho rosa Barbie. E tá a Barbie com um Ken meio esquisito aí. Tô com um metralhador pesado e fuzila todo mundo aí até morrerem. Ninguém sobrevive. E agora vem os mexicanos que tá puta, que tá puto da vida. Puta merda essa... Não é isso que eu vi que ia virar o caralho. E bata essa merda aqui também. Também tem que ter cuidado também pra tô virando essa bosta aqui, porque... Vai ver a policiazinha. E eu amo pedra no caminho. Também tem um grande filho da pedra de crack. Oh, coisa boa que só ajuda na vida, não é? Também com essa porra que vira pra lá e pra cá, mas também, né? Ah, fudeu! Fudeu, fudeu, fudeu! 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 Não! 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 Puta que pariu! Travei? Olha a frente, retardado! Ocupando a droga do túnel aí! Seu imbecil! Dá um tempo aí! Seu burro! Vai! Vai da frente, seu burro! Nem tá transportando ninguém aí! Eu detento. Detento móvel. E tá escondendo a porra do túnel e... Bom. Bom, também, né? Aqui eu me escondi aqui também. O retardado aqui resolveu aparecer da mão do meio do nada. Cara de puta sacanagem comigo. Esse imbecil sair do meio do nada. E resolvi ocupar a porcaria do túnel pra si mesmo. Mas pelo menos teve a... A boa vontade de parar. Porque pelo menos, né? O trem mesmo já não para. Já tive na frente, tá fudido. Vai comer o rabo. Mas também, né? É só enfiar o rabo também na porra do túnel. E esperar que o desgraçado não tá na frente, né? E ver polícia. É só se esconder e deixar que o vagabundo passe e tudo mais. Também já que tem um nível 82. Agora vai pegar uma da potência aqui.
Sai da frente, atardado. Sai pra lá, seu imbecil. Puta que pariu. Tá de sacanagem comigo, né? Ah, é a porra do Microsoft OneDrive. Quer saber? Até que é legal e tudo mais. Eu não tenho tempo pra essa merda, porque... Primeiro de conversa, eu nem escolhi essa merda. E também você vai também que ir pra puta que pariu. E Jesus Cristo, que pouca falta de consideração aqui do caralho. Pronto. Agora também tem que voltar também na porra do... A tela cheia aqui também, por conta, mas por quê? Retardados do VPL assim no meio do nada? Depois eu vejo o Facebook aí. Porque agora eu tô com uma pouca vontade de ver isso daí. Descendo. Puta que pariu. Vamos. Fica a porra aqui. Aí também, por conta de ter um carrinho que eu der pra ouvir o som que tá travado demais. Aí, continue. Logo me fudendo. Bom, também já que estamos com metralhadorazinha aqui, né? É grande aqui. O que você tem aí? Eu vou querer essa... Já tá de sacanagem comigo. Tô no nível 82, eu tenho que... Espero ser destrancado no nível 82. Vá se fuder, seu retardadinho. See you again. Vá se ferrar. Eu te odeio. Ah, mas também, né? Fazer o quê? Como que essa porra de headphone aqui sem fio já pegou o gel do cabelo aqui? Vai fuder, idiota. É o gordinho, tá correndo? Aí funciona menos, seu retardado. Pum. E aí? O que eu ganho? Thank you, my boy, thank you. I am honored to call you my son. By another mother, if you know what I mean. Ah, peace and love. You have done me proud. Tem um cara de nojo quando olha pra esse... Com esse esquisitão, hein? Aí. Por isso o negócio de missão desse idiota é a puta roubada. Ok, vamos continuar. Bom, tem uma dessas que eu gosto, também tem essa aqui também que eu também... É, que eu passei a gostar. Agora, eu vi o porquê que tem que isso aí é bom também. Não, por um lado eu tenho que... eu sei o que fazer aqui primeiro. Mas é difícil, como sempre. Entrar na desgraça também aqui. Missão... Trabalho duro. A gente também tem que depositar essa droga de dinheiro aqui, senão antes que vem... que porcaria é essa? Depósito. Vai tudo aí dentro e pronto. Fim de problema, não é? Oh, é o que a gente pensa. Olha a frente, balofa. Olha a frente. Vamos resolver de estourar o... Ok, vejam o que a gente tem aqui. Três carrinhos. Vagabundo ali em cima, não é? Simples. Tchum. E também por um lado, eu pensei que tinha comprado a droga de, da armadura aqui, mas aparentemente não. Puta merda. É, agora tem que ter meio cuidado. Ele derrubou um. Eu preciso de ajuda. Agora, isso que é o chato aqui da missão, porque... Tem esse filho da puta aí que só fica entrando na torre dando tiro o tempo inteiro. Agora, se por sorte aparecer algo retardado ali com a espingardinha. Porque sempre que você for subindo atrás de pilar ali, tem que ser um retardado ali com a espingardinha.
Eu sabia que ele tinha estourado a cabeça e... Você que se foda. Ainda bem. Quer saber? Deu com granadinha? Um granadinha, não é? Puta que pariu. Vai. Apareça. Apareça. Agora esse que é o problema, meu. Tem que ter cuidado aqui. Aí vai a bombinha. Aí a bombinha. Bum. Não foi porra nenhuma. Puta que pariu. Bom, é bom saber. Isso não ajudou a porra alguma. Tá certo. Vamos mirar ali. Bombinha. Ó, perfeito. Pum. Mas pelo menos saiu o punhetinho aqui, só fica dando tiro. Espingardinha o tempo inteiro. Pum. Pum. Foi mais um pra vá. Ah, pera aí. Tem que cuidar daqui por causa que vai ter uma retardada aí que não me dá nada. Puxa de gás. Já derrubou mais um. É, só que é o seguinte. É, o filho da puta também tem espingardinha. Até quando um inimigo de espingardinha é um filho da mãe. Surrender! Agora os filhos da puta aí que estão me ouvindo correndo também, que puto da vida. Mas também, como se diz, pouco tô me fudendo. Simplesmente pouco tô me fudendo pra esta merda. Agora é o seguinte, subir aqui, a mesma coisa aqui de cima. Cuidado com o cara que tá na torrezinha aqui. Porque o chupeta aí, se der uma chance, ele vai te pegar. Nossa, merda. Puta que pariu. Bom, esse que é o problema. Ah, na verdade, quer saber o quê? Ao invés de... Quem tá dando tiro aí? Mongol. Aquela boca mexicana. É, mas esse aí é o problema, assim, de inimigozinho com espingardinha. Quanto menos espero, filho da puta, te mete o caralho e se fode. Bom, também é um negócio de prestar atenção na droga do radar também. Bom, tá ali em cima. Ok. Que pena. Pra porra alguma. Vai. Vai pra vale, pra puta que pariu. Derrubou mais um. Agora tem. E eu ia lembrar de ter dado aqui também. Morre, foi retardadinho. Agora vejamos aqui. É, pra aqui, pra pelo menos também pra ali o retardado ali tá fácil, porque todo mundo ali já tá encaixotado. Já pra matar. Agora pra cá não precisa mais ficar ferrando mais ninguém, porque aqui já tá bom. Agora eu vou aproveitar também e aí já pega aqui a armadura aqui em cima, vou aproveitar a rampa aqui também pra minha própria... Oh. Puta que pariu. É, esse é o problema. Vai, e agora? Vai estourar alguém? Pegar fogo? Tá bom. Cadê? Cai mesmo, que a diferença faz, só manter bala retardada e pronto. Bom. E foi mais um pra vala.
Ou não, a explosão só fez a cosquinha, né? Eu vou tentar dar ali, né? Let's go, motherfucker! Agora tá aí o seguinte, pra terminar aqui a missão, eu liguei mais fácil. Pega a bombinha em cima. Aqui em cima é retardado, né? 3, 2, 1. Agora, é o seguinte. Pro pessoal de cima terceiro andar, ainda preciso um pouco me fuder. Porque pra onde é que o retardado tá indo, eu já sei exatamente pra onde ir. Porque o importante deveria ter marcado aqui na droga do mapa. Eu não marquei. Agora tem que ficar de olho aqui, porque vai ver o retardado voando aqui de cima. Agora tem que mirar bem aqui na área de... Na área da que vai pegar aqui, vai receber aqui. O satélite, né? Aí, aqui quando eu pegar o imbecil, acabou. Aqui, subindo, subindo, subindo. Vai. Boom. Já derrubou o outro facinho. Por sorte, até eu diria, por sorte. Então, também preciso também aproveitar também pegar com treinar com o lança-foguete. Lança-foguete que é burro. O lança-foguete inteligente que já está desbloqueado desde o primeiro nível. Agora, pra cá, como é que eu vou ter que resolver pra essa merda aqui? Eu consigo resolver aqui travado no meio do nada, mas pelo menos... Mas dane-se. Vamos iniciar aqui. Missão. Vou jogar retardado aqui no Rio de Los Santos. Não tem menor diferença, tem menor problema. Vou descer aqui, mandar todo mundo lá pra raiz de parque. Aí, imbecil. Agora também só acionar o carrinho aqui do lado, né? Pra não afiar tudo. Subindo aqui no degrau aqui. Vamos ver o que temos aqui, o retardado aqui, negociando droga com um montão de motoqueiro drogado de pedra. Esse cara aqui tem a droga, não é? Ele vai ser o primeiro, eu tava certo. Agora, eu tava pensando mais mesmo derrubar o pessoal daqui, porque... Puta que pariu, esse motoqueiro aí é esperto. Fica quieto, retardado. Já dá pra ficar parado olhando ou o quê? Será que alguém tava na cobertura dele? Pois é, mas é o que temos aqui. Por um retardado tá aqui ficando atrás de saco de pé, de saco de areia. Posso meter a bola aqui do distância aqui, né? Só que eu... Caralho. Por que que eu tento? Não, quer saber danos também. Essa visão pixelada nem tá ajudando em um pouco. Estou gastando tiro aqui no meio do nada. Oh, mas pelo menos derrubei o que tinha que derrubar. Agora descer lá e usar o carro como escudo. E sim, eu chequei a armadura do carro aqui. Tem armadura boa, pelo menos. Pelo menos tem armadura boa. Agora o negócio é que tem que ter cuidado aqui pra... Como é que eu tô fazendo aqui também? Agora também já corri atrás aqui de se esconder. E aqui vai vir que o senhor aqui. É só deixar o pessoal se dar uma olhadinha pra fora e tudo mais, né? Olha só o pezinho dele aqui. Ih, já matou com um tiro no pezinho. Ah, escuturei o pneu. Toma. Ah, eu tava isso aqui tava na cabeça. Puta que tá dado. Sério.
O aluguel da namorada, né? Toma! Toma! É, esse já é, não. Esse já era. Não. Agora só tem mais um ali que tá escondendo também, né? Puta que pariu, era o tiro. Era o último tiro. A puta ao quadrado. Toma! Não! Já foram todos aí. Agora entra no carrinho vermelho e vai servir como barco pra atravessar esse rio de mijo. Quebrar aqui, estourar a porta aqui. Porque eu posso também estourar a porta também, né? E também deixar aqui a porta aberta. Por que que eu não iria estourar aqui a porta? Arrombar a porta também e ver todo mundo estourar aqui também, né? Agora o problema aqui, se tivesse... mais de uma pessoa aqui, né? A gente poderia jogar granada aqui no carrinho ao mesmo tempo. Mas eu prefiro fazer de jeito mais seguro. Acabou. Agora, o divertido aqui da van aqui, que ficam as duas portas abertas. Bombinha. Lá pro assento do motorista. Puta merda. E não é que entrou na droga da van, atravessou o desgraçado. E aí estourou. E morreu. Faleceu. Mas também fazer o que, né? Bora pegar aqui o pacote pro Giraldo aqui. Caralho. Eu detesto assim, quando dirigindo, de repente o carrinho vira na meia volta sem o menor motivo. E também vai o mexicano pé da vida. Já foi fácil de roubar. Ganhei um pouco de experiência de graça aqui por nada. Agora a gente tá gritando, fica um demente. Me agradece. Uh-huh. Great. Também a última vez que eu me lembro que eu acendi a churrasqueira ali. Todo mundo vê assim, vê uma arma aqui atrás de churrasco. Mas não tava afim de churrasco não. Tava afim de balear também por ter acendido a churrasqueira proibida. Ah, dane-se. Opa! Tira o alvo de graça aqui. E a seguir eu uso outro refrigerio. Já depois derrubando um e outro. Agora o negócio estava pensando aí. Seria mais chegar o mais próximo possível. Ou pegar o máximo dinheiro que puder aqui por hoje também. Que caralho, eu quero morar na porra de uma penthouse. Pois tá, porque... por incrível que pareça, deixa aqui eu solto, eu tô ferrado. Agora que eu vou usar isso aqui também. Dá meu trem fantasma aqui, só tem um vagãozinho de nada andando. Dá um tirinho no tempo pra ver que parte vai aparecer. Ou sabe-se lá o que vai acontecer. Vamos fazer o quê? Agora eu andei meio que pensando aqui. E depois tem que entrar no editor também pra dar um pouco de zoeira também. Acredito que eu tô afim também dar um pouco de zoeira também. É, usar o trem pra triturar, fazer carne moída de gordinho. Carne
engraçado aqui também, né? Temos aqui quantos? Um, dois, tem... Tem problema aqui. Só olha, liguei aqui o botijão de gás. Agora o churrasco já queima o mexicano. Aqui na cabeça de peso. O carrinho lá que tá pré-história também. Pum. Também ali o botijão de gás ali, estoura. O botijão de gás de cabum. É, aparece aí. Pode correr, seu idiota. Pode correr pra lá e pra cá. É, correndo também. Cadê o retardado? Cadê o retardado que tá correndo? Tô vendo tiroteio, mas nada tá me acertando. Ainda mais ele tá falando que não tô pronto pra isso aqui. Ah, tá aí, eu tem como jogar granada aqui? Não, não tem como. E agora também o retardado ali que vai estar escondendo ali, né? Agora deve ficar prendendo uma bombinha. E essa porra bugou, feito bosta pra ir pra cá. Puta que pariu. Então. Puta sacanagem comigo, né? Bom, tô mirando aqui pra estourar o carrinho ali. Puta sacanagem. Pelo menos você foi. Ou não. Vejamos. Vamos lançar granada. Puta sacanagem comigo, não é? Estourei aqui por motivo algum e veio retornando aqui. E agora outra pergunta seria onde que caralho de lugar que eu tô. Puta que pariu. Puta que pariu, seu demente. Não tem como. Vai. Vai, vai. Bom. Deu como entrada por aqui. Pega o fuzil. Pega o fuzil. Agora tem que ver onde é que tá o retardado que tá escondendo aí também. Deve ter cuidado pra não pegar também o pacote também, né? Porque... já derrubou mais um aí. Lado bom, pelo menos fica essa droga aqui, pai. Droga desse carro inútil aqui. E aqui mina terrestre. Se o retardado também pensar direito e trabalhar, né? Tá, pelo menos, quem sabe, faria um mundo um lugar melhor. Jogo aqui nesse lugar aqui que eu escolhi porque eu quis. E é isso, peguei meus granadas de novo também. E vou rezar pra que não vou me estourar de novo. Até mesmo essa graça aqui também. Só que o problema, né? Que eu já peguei o dinheiro ou não. Eis é a questão. Agora algum filho da mãe resolveu limpar aqui a droga aqui. Vamos ver quem é a primeira pessoa aqui. Eu adoraria customizar a cor aqui da droga da lanterna. Dá um pouco de vida aqui. Negócio. Agora eu vou ver o retardado aqui pela entrada principal, né? Se não ficar batendo ali, feito um jumento. Olha ali o filho da mãe, onde tá a mira. Isso, finalmente. E toma. Churrasquinho no carrinho do inferno. O quê? Já foi um pra vala aí. Quero pegar esse lixo aqui, tá? E sobreviver aqui e dirigir pro meu carrinho. Me incomodaria pra dar um... Peraí. Ali também tem outro lugar bom pra dar tiro ao alvo também. Pera aí. Só que
tem um problema. Nessa área aqui que eu vi que dá pra pegar alguns aqui. Agora, se eu vier por aqui. Vamos um exemplo aqui, por quando na pista do trem aqui eu já poderia. Puta que pariu! Esse aqui tem doença mental, né? Esse nem como dia nem desse pra subir a porra de um degrau aqui. Vamos fazer aqui também e. Pelo visto não vai dar. E também. Eu entrando aqui passa bem frequentemente aqui, então. Então, né, o lugar que tem que pegar o retardado também é um tonel de bosta. Apesar que esse retardado anda produzindo aqui também, que é uma perda de tempo e dinheiro. É o Vega também. Toma! Volta aqui! Toma! Foda-se de imbecil! Ela vai fugir também? Também vai morrer aqui que é vago. Que é vago. Tá morto. Não levanta, você tá morta. Também tá morta. E morre. Vagabundos. O que você tá indo, seu motociclista? Toma. Ninguém sobrevive aqui nessa droga. Principalmente com todo mundo batalhando contra os vagos também. Todo mundo vai pro cemitério. Vai falecer aqui pro ponto 45. Toma! Eu já tô mais um gemidozinho antes de ir pro caixão. Daqui a pouco já nem vem ambulância, vai vir uma fúnebre pra cadáver. E foi. Outro carrinho? Não? Vai. Acho bom que não. Pegou o plano aqui pra. Tem um filhinho da mamãe pra me atrapalhar aqui. Boom. What you got? All right, cool. Mas que pode ter aqui? Não, ninguém vai saber. 15. Opa! Esse é um valor bom aí. Também que eu marquei na Benin. No estudo quantitativo que eu estou estudando também o. Pra pegar assim, o ideal mesmo seria se eu pelo menos pegasse uns 100 mil por dia, cada vez que eu estou jogando aqui, né, no online. Aí depois eu aproveito também, né, o que der aqui, eu vou aproveitar e pegar a droga da. Pegar aqui a droga da. Puta que pariu. Sono! Minha porra da penthouse aqui e tudo mais, né, em questão de 10 dias. Desbocado, né? Também na conta. Tá olhando o que, retardado? E aquele retardado de novo que se diz em ser soldado e tudo mais. Deixa a primeira onda de ofensiva passar aqui. Graças a mim, enquanto fico levando tiro, nem. Nem se mexeu também. Saber, ao invés de perder tempo aí tentando pegar o dinheiro de todo mundo que caiu aí e tudo mais. Aí puta que pariu. É. Fica dando tiro aí de mim. Ai, parece por aí. Ai, vai subir? Ou vai já pra vala aí? Tem que ficar um pouco mais pra cima.
sometimes também, seu viadinho tá ficando dentro aqui do seu pior também. What's the pressure on? Motherfucker, we got one of our own down! É merda, eu já sei como tá escondendo. Puta que pariu, né? Ah, caralho, eu só tô ligado. Mina terrestre. Era pra essa droga de granada aqui. Também tem outro retardado aqui que tá escondendo pra praticar, né? É o seguinte também. E atrás aqui do filho da mãe, aqui, do carrinho roxinho. Eu cansei, né? E vi que a área ali tá liberada pra explosões, né? Então, isso dá bala, desgraçado. Mirar aqui dentro da portinha. Bombinha. Puta que pariu, não entrou. Acabou. Já foram todos? Sobrou um. Ah. Bom. Todo mundo. Todo canhão de já foi. Ah, falei o que, né? Olha o que da mãe. Já foi um pneu. É pra lá, mais alguém? Já foi um pneu, já foi outro. Ai, dirige também. Também já foi o pneuzinho também. Ah, tá de sacanagem. Puta que pariu, o cara já viu. Já sei, já viu Fórmula 1 também. Vou fazer o quê? Vai o Speed Racer. Aí, já tinha um pneuzinho aí. Meu, tá dado de atrapalhando. História pneu desgraçado e fim de problema. Metralhador aqui também, ó. É puta metralhador também, ó. Não tem nenhum problema. Não tem nenhum problema meter bala do mundo aqui. Cara, esse puta sacanagem comigo. Ai, já veio. Teve a turminha aí. Foi todo mundo pra lá. Idiotinho. Ah, fazer o quê? Motociclista. Bom, eu falei motociclista, não prostituta. Ah, também dane-se. Ou não. Tem problema com ninguém? Todo mundo sobreviveu? Ah, dane-se. Vai tapar com a dedinho? Nice. Now keep your mouth shut about me, you hear? Fazer o quê? JP 15. Ok, 83 mais. Estamos quase subindo de nível também. A gente praticamente nem conseguiu a droga do. Droga do grip. Grip. É. Ah, fazer aqui um tiro ao alvo também, né? Não, tem o seguinte. Já que eu vi que o produto mesmo que tem que roubar já tá mais enfiado lá pro. Lá pra puta que pariu. Aí pelo menos eu acho que a zona de entrada tá permitida. A explosão. Agora tem que ter cuidado aqui também, porque. É, como eu diria aqui também, é um funil de tiros aí, tá todo mundo já preparado aí, velho. Com área pronta e tudo mais também. Ah, estourar, não tem. Fugiu no ciclista. Puta que pariu. E tá aí o mexicano que fica gritandinho, aruante, arrete!
Arrete, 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 le livello tutti a fine, se fa ripetite. Oh, me fudendo. Ciurrete te titi, arrapotiti le titi. Tiro na cabeça não adianta, enfia bala no filho da puta. Eu tô lembrando que tem. Tô lembrando também que, né, que tem tipo um botijão de gás aqui. É, se esconde aí, seu viadinho. Sofá velho. Oh, ai. Você tem a droga da arma dele. Não vem aí, já era. Também, que a gente tem um botijão de gás pra estourar também, ó. O problema é, só, cadê onde é que estoura o bosta, onde é que é o bosta, né? Ah, vai estar ficando comigo, né? Mais um pra bala. Porque aqui, ó, olha aqui, tá, tem explosivo, tem explosivo, agora... De noite, né? Fica puxado pra ver onde é que tá o desgraçado. Toma. Puxa onde é que tá, viu? O Chapine. Toma. Opa, opa. Engraçado que o idiota nem consegue segurar a arma direito. E provavelmente que teria vindo um imbecil, só que... Felizmente não. Vou derrubar o motinho. Derrubar aqui o motinho, porque eu posso. Derrubar aqui a luz também, porque já tô meio cansado dessa droga também. Mais uma, eu vou puxar o dragão do fuzil aqui. Eu também quer saber? Vai com fuzil mesmo também, agora não deu pra mirar aqui diretamente, mas também... Também não me tem o menor problema. Vai. Piece of shit. Ai, tô olhando aí. Não, Perez não. Não? É, já o civilzinho já gritando pra ir pra cá. Um socorrozinho pra lá e pra cá. Ó. Bom, ali é atrás do... Quer saber? Foda-se. Também já sei também por que eu fiquei é... Ah, ok, ok, ok. Olha, essa não pode foder aqui não. Porque vem o retardado também na vanzinha. Uf. E aí? Vai churrasquinho de esse borrado, hein? Vou pegar aqui o fuzil, fuzil, né? Deixa aqui a granada no meio, porque eu posso. Não deu boa moto, não? Bom, falta o ponto. Não sabia que faltava o ponto ser fudido. Ok, botar aquilo ali dentro. E depois também tem como botar fogo na... Puta que pariu, né? Bom, falei o quê? Ai, puta que pariu. Fogo, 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 fogo. Foi, pula, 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 pula. Caralho, foi por pouco. Vou ligar aqui ali pela lanterna minha, né? Tá escuro. Quando já tá escuro, já fica meio puxado também. Bombinha. Boom. Agora
agora também, a mesma coisa de sempre. E atrás do carrinho e ver lá onde raios vai se parar aqui essa droga também. Lembrando também daquela outra piada também. Qual o filme favorito de um sobrevivente de um campo de concentração? Sumiu com o vento. Puta que pariu. Aquela foi de matar. Vai fazer o que? E aqui pelo menos vai sair perseguindo também. Vou botar um pedaço aqui no ferro também. Ninguém vai ter bala, ok. Tá no lixo ali, pô, toma. Ok. Espero que o aperto seja de mais dinheirinho pra mim. Alright, cool. Se eu soubesse que botar uns efeitos especiais, eu faria explosões também. Tipo também já. Olha o gás! Boom! Oh? É um bom pagamento também, né? Comissão. Também esse negócio de Vico Vendetta, Juggernaut e tudo mais, e que legal, é legal, mas o problema é que... Quer saber, eu vou fazer uma outra missão pro, do árabe aqui. Estourar também uns carrinhos também, ser perseguido por uns militantes aí, que não sabe de onde que vem o retardado também. E aí disse que eu tô com a armadura, né? Então... Vamos ver aqui se eu tô de armadura. Ah, ok, eu tô de armadura. Pelo melhor motivo, né? Pra não ficar puto também na vida. É, porque eu tenho um problema também, né? Quando assim que eu comecei a soltar o tiroteio pra lá e pra cá, vai vir um montão dos malucos aí também. Caralho! Retreat! A bombinha. A bombinha. Boom. E lá foi mais um pra vala. É o problema também que... Quando eu for já virar pra cá também, aqui vai vir uns malucos também de vanzinha também. Também que eu poderia botar a bombinha também. Pera aí. Não, deixa pra lá. Seria uma péssima ideia. Se for bombeiro, vai levar tiro. Sem mais nem menos. Tá perto. Seria de ambulância? Será de ambulância? Ambulância, até fogo, tirar o fogo. Puta que pariu, tá queimando. Tá queimando? Caralho. Pum. Tum. Vai. Vai daí então. É um trabalho pra fazer aqui. Essa desgraçada que tá interrompendo também o tempo inteiro. Ah, eu vou fazer aqui do jeito tático aqui. Tem a bombinha aqui, né? O carrinho aqui. Esse aqui por um bom preço. Marcar esse cara aqui também com esse marcador suspeito aqui. Plantar aqui. Boom. Esse também parece bom. Parece bem luxuoso. É, vou marcar jogar no chão. Porque dane-se também. Agora aqui na frente desse aqui também. Pum. Agora é só livrar aqui o caminho. 3. 2, 1 e acabou. Eu adoro o cheiro de corpos queimando no na manhã. É que tem o seguinte, se não tivesse... Ué, não vai vir ninguém não? Sabia. Eu sabia. Ah, esse é um burro.
burro aí já bateu aí. Já foi motorista também, já foi outro também. Quer saber? Acho que eu vou passar a usar a Uzi mais aí. Embora que eu pense que ou não vai chegar assim o tanto que eu queria por isso ou aquilo. Pelo menos é... Pelo menos você consegue fazer o trabalho completo. Tá olhando o que, retardado? Vala também, né? É caminhãozinho, 1900 também, né? Estou o pneu. Vou instalar o pneu também, estar aqui da frente também, se eu posso. Estar da frente também, ou segundo de trás. Ah, eu quero se dirigir agora, quero dirigir. É beleza da frente. É, agora tá ferrado. Agora tá ferrado. Agora eu tô ferrado. Bom, e agora? Como é que vai dirigir? Rápido, né? Bom. Tá ferrado também. Dois caminhãozinhos com o pneu estourado. Para onde é que vai? Lá pra puta que pariu. Daqui a pouco me fudendo também. Peraí. Ah, saquei. Filho da mãe. Vamos fazer aqui também. Aproveitar aí. Puta que pariu. Eu amo quando... Toma. Tenho que comprar porcaria aqui. Mas também tem uns vagabundos também que tá esperando de fora também. Eu estava procurando. Já tô quase completo aqui também. Eu queria pegar minha mão no taser. Esse seria uma coisa boa também, de botar a mão no taser. Eu roubei alguns, agora... E agora seria mais pra voltar. Ué, não fugiu? Roubou e já foi mais um pra vala. Tá dado correndo, feito um gordinho. Colocou essa merda também, né? Não é só sair correndo mais lento possível. É mais... sair correndo. Tem pra olhar pra trás também. Pum. Poderia ser vago também, odeio vago. Bom, foram dois. Bom, talvez seja sido um que o atropelei já partiu em dois. Ah, motoqueiro. Esse não vai fugir não. Toma! É sempre pior quando se pega de lado. Esse já era, já morreu. Já tá respirando cromossomos aí. É só chamando o personagem travesti. Ó. Pelo menos eu tô bonito. Para com esses miseráveis que só xinga e fala merda. Interesting. Well done. Fazer o quê? 15. Oh, quase um 12 mil. E por mais um pouco teria a metralhadora por completa. Então. Agora vejamos aqui. Vou fazer mais um tiro alvo mesmo, porque eu posso. Também eu poderia também pegar uma onde está... Ou também que está devendo dinheirinho para o árabe, né? E... Bom, meter fogo na também, né?
Fazer o quê? Fazer o quê? Puta que pariu. Pô, eu já me perguntei uma vez, como é que seria andar nesse... No fácil isso aí. Será que só vai ter um carinha com a pistolinha aí, pronto? Seguinte, quando tiver aqui, agora eu já sei pra onde estourar os carrinhos. Agora teria os mexicanos também, né? You're not welcome here. Go home. Eu tô indo pra casa. Deixa eu ver que jogo da puta. Agora tem aqui. Aqui sim, que eu tenho que pegar aqueles primeiros dois ali. O porquê que eu tenho que pegar os dois ali primeiro é bem simples. Se eu negligenciar aqueles dois ali, eles são sempre fazer a volta por ali e bum, estarei ferrado. Ah, seu mexicano. Vai se ferrar. Botar o rabinho entre as pernas também, né? Vai um. Toma. Puta que pariu, por que raios eu fiz isso? Eu também foda-se. Bom. É sempre atrás ali, não é? Seguinte. Ah, se esconde também, né? Agora eu queria saber como é que pega a porcaria daquele botijão de gás ali. Essa merda de pilar aqui na frente. Essa bosta de concreto também. Mas também... É, melhor não. Péssima ideia. Comigo, né? Seu cheiro doido de cocaína. Quer saber? Vai se dar pra pegar daqui o botijão de ganho também. Tem que falar também. Também de seu no way out now. Tô ligado, tem um ali. Tô ligado. Agora o infeliz. Não dá pra pegar porra. Foda-se. Ué. Pelo menos que foi jogado da frente, mas era... Puta que pariu, né? Não quer saber, dane-se. Olha lá também, só vão me meter em cada enrascada burra desnecessária. Tô ligado. Tô ligado, tem um ali. Toma. Bom. Era pra eu pego o outro também, né? Mas não sei se contou também a explosão ou não, mas... Hey, fall back! Que viva los chapines e tudo mais, né? Ai, que porra é? Que porra é o chapine? Que viva o chapinha, é isso?
Bom, fazer o quê? O Angolóide tava pedindo. Ué. Sacanagem comigo, né? Descansar aqui um pouco também. Recuperar a vidinha aqui. Volta aqui com o tempo. Cadê tu, imbecil? Quer saber? Eu vou partir pra cima do outro imbecil também. Levanteirinha de pistolinha. Ninguém mais reclamou também, né? Fazer o quê? Agora também vai ter um foguinho no carrinho. Explode de novo também, né? Jesus! Agora, o interessante do abrigo de mendigo que é esse tem... Olha, eu posso até esquecer onde é que os filhos da mãe aqui deixaram o... outro latão de gasolina aqui, né? Mas só que esse aqui, ó... Opa, levando gasolina, né? Mais um. Bom, tava ali, eu acho. Não tenho certeza absoluta. E sabe se dá pra qualquer um fogo preguiçoso que não deixa. Que limpou essa merda de mendigo pra lá e pra cá. Aqui também, né? Puta que pariu, esqueci. A bonzinha da morte. O caveirão da droga. Ah, foi um. Pum. Tá certo. Não quer saber dano. Eu não tenho tempo pra ficar gastando pra estourar motinho, estourar isso ou aquilo, não. Temos tempo contando aqui. Mais é rápido, melhor. Que diabos? Acabando de medir aqui. Chequei aqui todos os pedacinhos também. Que demolir a droga da casa dele. É o quê? É idiota. Toma. Foi só um arranhão. Isso não foi arranhão. Foi só um furo. Fazer o quê? Já batemos alguns, agora só falta... Ah, que legal. Ah, foi um furo. Foi um furo. Puta que pariu. Yep. Bicheira maldita. Ah, pelo menos já vencemos essa vez agora. Então. Ai. Isso também, né? Se o som não estiver na minha distância. Ah, fazer o quê? De repente aqui eu resolvi cortar do meio do nada, né? É, fazer o quê? Tirar o alvo de novo, porque eu posso. E ali embaixo meteu... Pegar a riflezinha e tei. Por aí vai. Bom, fazer o quê também? Se eu pelo menos atravessar aqui por outro lado, estarei satisfeito. Puta que pariu. Não, esse que tá bom.
queima de lixo já matou alguém. O pneu também, do outro também. Vago também no pulmão também, que literalmente vai morrer. E por aí vai, Agora tem que cuidar também, enquanto passa aqui o trenzinho. E o trenzinho pouco se importa com o que acontece. Puta que pariu. Com cera aqui no olho e tudo mais. Ah, fazer o quê? Quero subir aqui, ligar aqui o botijão de gás e já cozinhar alguns aí. Veja, meu número de sempre está dando. Não alterou, não aumentou nem diminuiu não. Já pegou, né? Da barra da... dessa porra. Tem que ter cuidado aqui. Tá aí. Mãe. Tá sangrando aí o quê? Esse meu setor também, quer dizer que eu posso entrar de volta. Já ganha, tem um mexicano e o bola também por aí embaixo. Fucking piece of shit. Ele tá dado também, que meio que me acertou. Aí. What's the pressure on? Não. Depois que aconteceu. Nem fudendo. E puto sacanagem comigo, né? Tinha tomado, né, puto? Get down! Tá de puta sacanagem comigo, né? Bateu na escadinha, pulou pra droguinha e acabou. Encheu porra nenhuma ali, né? Ah, fazer o quê? Bom, mesma coisa de sempre. Se tivesse pegado moto, tudo seria até bem mais rápido. Mas eu peguei. Que deve esperar também, né? E também ao invés de gastar tempo aqui com porcaria alguma. Mas eu tenho que lembrar também que eu tô sem colete à prova de bala. O trenzinho tá chegando, né? Espero o trenzinho passar. O trenzinho tá chegando. E... Peguei o locutor. Fazer o quê? Bom, também é... Se der um daqui na área também, tem... Já tem por bastante lugar também. Se conseguir ser um ninja suficiente pra poder... passar por cima ali do pessoal sem nem perceberem. Podia se escapando do muro de Berlim. Ele também seria outro lugar bom, né? Só que não dá. Tem o problema, não dá. Aí ia fazer o que aqui? Até poderia jogar uma bomba ali, mas só que... Mas é...
Tem os caras comigo, né? E o cara só fica fumando maconha. Meu, não tinha acertado. Jurava que tinha acertado o virado no pé. Eu diria que tinha acertado o filho da mãe na cabeça. Maldito zumbi. Ok. Peguei um. No carrinho. Engraçado que eles falam que um foi acertado. Não vai dar o que, né? CPG é todo dia, né? Esse aqui é o pezinho dele. Cadê o pezinho? Mata o pezinho. Cadê ele também, né? Que deve ficar por aí. Ah, tô vendo. Ah, já foi um pro cemitério. E aqui a mira terrestre. E o fuzil também, né? Porque. Tenho porque preciso também. Ui, a pes... Era pra que na droga do ferrinho pra poder atravessar aqui também. Só que não, né? Só que não. Puta que pariu. Puta que pariu. Ah, fazer o quê? Fazer o quê, então? Aí o carrinho que já virou churrasco. Tijão que tá queimado também. Ó. Peraí. É. Estou ligado também. Liga também o outro botijão de gás também. Tô ligado. Aí o pessoal que tá reclamando pode ir pra cá, né? Tem a mina terrestre também, pro retardado, quando via pra cima de mim, né? Eu tô aqui preparado. Só que o problema é que quando eu... Vou tá aqui trabalhando, né? O problema é se o retardado vier, né? Errar a bomba. Eu até peguei o carrinho, mas só que esqueci da bomba e... Pisar na bomba e eu me fuder ali. Ó. Aí vem um mongol. Ei, puta que pariu. Acho que eu vi pelo outro lado. Caralho. Então eu tô ligado. Acho que não vou pegar a bomba não, né? Não. Bom. Pegou. O pessoal ali já virou churrasco. Bom. E passei o fuzil. Vamos logo, porra. Fico apertando aqui pra mudar de direção do massa que não me ouve. Bom. 1, 2, 3, 4, virou um churrasco. Sono. Tá dormindo. Ainda já são 6 horas também, né? Também falando de som também, é hoje de manhã, quando eu tava meio que estudando também, eu resolvi pegar a porcaria de um de energético, né? Só que de dolorama. E pelo visto também, eu já vi que já deu uma coisa certa. Isso aqui é uma merda. O bom é que os gordinhos são que não são difíceis de pegar, não. É do clínico e tudo mais. Já bati quantos aqui? Esses malditos vagos. Vagos malditos. Na frente pra terra te atrapalhar. Vagos malditos. O bando cada merda falei pra cá. Para o quê? Capô.
jogar também no seu... Atrapalha não, né? Tá prende gordinho. Idiota! Idiota, é? Tonteirinha na perninha já era. Queria ver se dava pra fazer aquele assim. De assassino de lista. Que se der esse aí eu vou... Eu vou adorar também bombardear e assassinar e por aí vai. Great. E também, né? Olha só aí. Por conta de que tem bastante vagabundo também. Vagabundo também montaram na droga de um viaduto também. E eu tenho que lutar contra a horda? Nem ferrando. Tava de puta sacanagem comigo, né? Quer saber? Foda-se também. Vamos por esse aqui. Porque isso daqui é divertido. É divertido. Também que eu não gosto do... Do outro, do satélite. Que o filho da mãe. Se for pro bombeiro também. Se eu deixar esse bombeiro, esse idiota também. Vai ser lá pra puta que pariu. Ah, depois também, mesmo se for tão longe também, vai vir o retardado me perseguindo pra ali pra cá também. A suruba. Vai pra lá, imbecil. Vamos fazer o quê? Bombinha? Bombinha. Já pra gente já... Isso é pra... Como foi aconchegando pessoas em antes de dormir. You have no business here, cabrão. Ah, vai fuder seu bicho, já dá. É legal, né? É o cara da... Aí. Puta merda. Bom, também, né, que eu consegui um tempinho, porque eu plantei bomba, né? Eu plantei bomba ali na frente, né, agora vai ver os... Aquela que foi, que estourou, é. Um que já foi daquele lado. Ali já estourou. Já era mais um. Meu bom de fogo já escorregando também. Puta madre! That's it! Nowhere to escape now! Cover your ass! Sabe, eu não sei como é que eu fiquei tratado com o trono pra ir pra cá, não. Esquisito. A puta sacanagem comigo, né? Com esse demente aí que eu não consegue nem... Demente, eu não consegue nem jogar merda direitamente. Puta que é merda comigo, né? Mas por um lado bom, que essa... Opa. É, fazer o quê? Minha terrestre ele não vai dar pra porcaria alguma. Bombinha. Bombinha. 3, 2, 1. Acabou. Não sei se vai vir mais uns doidinho atrás da gente. Não, né? Mas... Sempre bom estar isso. Sempre bom estar isso. Mas tem que já bater o motorista não se atropelar também, né? Também se é que eu tô dando bater com força também já é. Isso é mais um defunto no caixote de ferro. No meio da rua. Apodrecendo. Pum! Isso então não dá nem pra perdoar o retardado, é só. Vamos aí pra frente. Puta que pariu.
aqui. O bichinho de cima anda fazendo uma cada bagunça. Aqui? Pum! De nada. Tenho que ir indo. O meu destino me aguarda. Quem falou em espanhol aqui? Amo andar com carrinho assim. Outra coisa também que eu até poderia dar um de mendigo de novo, que nem nos primeiros dias também é. Ficar morando em a porra de a garagem pra lá e pra cá, sem fazer merda alguma. Vamos fazer o quê? Eu não sabia mais fazer o quê. Não, é isso. Ué, não estourou os graças não? Vamos demolir aqui a grade. Que essa merda que fica aqui no meio, né, mano? Ligar um ali também pra ver se tira essa bosta da frente. Aparentemente não. Bombinha. Só pra, né, pra uma competição inteira, né? A puta que pariu, né? Pereja, já toca a bala. Pra ser honesto, também, esse metralhador aqui pra esse trabalho é perfeito, sinceramente. É, vai vindo mais um espertalhão resolvendo de brincar de ninja. Achei muito Power Ranger quando criança ou o quê? Ai. Ah, esperando, idiota. Aí. Vou pegar a bombinha ali também, né? Já que nós sempre tá o retardado. Peraí. Já era. Olha que eu acho engraçado também, é. Nem sempre onde quiser que tá andando aqui, fazem parte do objetivo, né? Não sei se dá pra dizer que ele não foi que ele... Aí eu sou ciclista burro. Leva a granadinha também. Graças a Deus, ela também nem perdoa nem a droga da bicicletinha. Agora que a parte aqui vai ficar mais é... Filho da mãe, por conta que... Aí que eu pensei que eu vou ter um armamento mais pesado, tipo espingardinha. Que se eu estiver perto, o cara vai me estuprar também. Puta que pariu, onde é que eu parei? Alex, vem, puto! Tira tua madre, puto! Pô, se entrelhando no... Expressão chapine. Ai, que raio que seguiu essa droga. Ih, caralho, dá pra também fuder com a moto. Bagos com soco! Ajuda-lhe! Ó, quer dizer que também dá pra fuder também com a bicicletinha, estourar aqui, arrancar os pneus demais, né? Divertido. Aqui pra abrir o portãozinho. Bombinha. Demolir grade. Puta que pariu. Hey, douchebag! You got no way to go. Eu odeio espingarda, sinceramente. Deixa aqui passar um tempinho, acalmar.
deixa o Dodói passar, aí depois eu... Fucking piece of shit. Você tá dando, não dá mais pra calar, falar coisa mais em... What's up, fucking snatch? E aqui na estrela, né? Opa! Cuidado, down, esse aqui tá... Fuck, motherfucking yeah! Tá certo, mais pra cá o possível, então. Tinha tua madre, puto. Então... Puta que pariu, né? Fuck you, punk! Espingardinha. Mas eu quero saber, cadê a espingardinha? Outra coisa também, pra esses carrinhos aqui não ir pra lugar algum. Eu acho que é bom também estourar pneu também, porque eu posso. Aliás. Aliás, também aproveitando que esse aqui deve ser o último, né? Só encostar que essa bosta aqui já cai pro chão. Bombinha pra debaixo do carrinho. Agora que aqui vamos faremos as coisas mais diferentes. Vamos aqui pro carrinho vermelho. Só que vamos por aqui, pelo amor de Deus. Linha terrestre. Porque eu posso. Destruir aqui o parado de trem aqui porque eu posso. Agora também quando o retardado for fugir aqui não vai saber, não vai entender nem o porquê que aconteceu isso aquilo. Enquanto isso, pra mim ele pode se fuder. Ele pode explodir que ninguém vai dar a mínima. Vai o chefinho. É o chefinho, né? Anda, anda, vai. Temos, tem uma bomba pra se dar em conta. Passar o pneu dele. Uma. Ele vai virando, vai ter um churrasquinho também. 15, 12 mil. Eu estava querendo. É isso possível também. Poder dar de cara também com... Vejamos o que pode ser. Então quer saber? Vou ter essa também pra varia também. Porque eu posso. Difícil, metralhadora e tudo mais. É, tudo coisa boa, tudo coisa boa. Peer pressure. É, eu poderia também quanto pra do um lado quanto o outro, né? Mas só que eu prefiro. Se bem que eu prefiro passar por aqui. Agora também é o. A estradinha aqui de concreto. Legal, não tem ninguém aqui. Que útil. Eu adorei jogar granada ali no meio.
problema mesmo é que o seu... Se eu tentar fazer isso... Estou usando uma... Peguei a droga da... metanfetamina, hein? Por isso... Putaria fodido. Foi o último. Duvido. Já era. Então, tô com o que? Me interessa? Ah, granadinha. Tem com a porta aberta. Tá com a porta aberta, não? Ok. Vejamos. Bombinha naquele pilar. Bombinha nesse pilar. Peguei todas as motinhas aqui também, então... Não tem mais nada pra se preocupar aqui também. Tem um monte de cadáver aqui virando o resto. Pra, sabe se dá pra pombo comer, pra formiga, pra... Sei lá, minhoca. Tem um cachorro, um vira-lata também, um gato também qualquer. Oh, you about to... Pum! O prédio vai levar o quê? Que jeito melhor, melhor é entrar na droga do carro, enfiar dinheirinho na conta e internet. Ah, não preciso disso. Depósito. E boom. Excelente. Droga aqui de volta pra casa do geral. Não vai fazer o que, né? Puta que pariu. Mas também, né, mano? Uma droga de apartamento. Fala, como pensou aqui? Como pensou? Vou pegar a luneta aqui pra droga do... da metralhadora aqui. É, também vai fazer também se vai pra... Puta que pariu. Porque eu também eu tô no... Eu tô no nível certo também, né? Só que tá, só tá me levando pra merda. Bom. Fazer o quê? Have a nice one. Cala a boca, idiota. Que eu tô fazendo. De qualquer jeito, bora já. Como é que se enfia essa droga aqui de... Banheirinho? Idiota. Pai. Não dá pra ver que pode estar aqui, eu tô coçando. Aqui no apartamentinho, enfiar a droga aqui do estado na droga da conta dele. Pronto, what you got? Well, all right, cool. Mission passed. É, de novo. Mas fazer o quê? É, mas também ali foi recomendável nível 83, né? E eu tô nível o quê? 80 e alguma coisa? Ah, foda-se.
Simplesmente esse jogo sabe como me torturar. Esperando que quando eu menos esperava que o desgraçado me põe isso aqui, essa droga no meio e... Especialmente na hora de ir embora, mas também dane-se, né? Tô selecionando aqui pra ir, droga. Agora na área rural, onde o... onde mora só drogadinho de metanfetamina. Ai, vai pra rir, idiota. Um. Dois. Três. Vai. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Se é? Mas você acha que é só isso que tem por aqui? Nada. Com certeza nada. Tem bem mais até na verdade. Puta que pariu. Imbecil. Mas também tem um puta ali que fica escondido dentro da... É um gordinho. Aqui um lança-lata cerveja pra ele. Bom, 11 em total. Com a bombinha estourei dois aqui, né? Opa! Aqui eu vou querer um churrasquinho. Aqui, ó. Cortar aqui, ó. O braço aqui, que vai querer um bife aqui, ó. Costela. A perna aqui. Puta que pariu. Bom. Sempre bom, né? Sempre bom decapitar o frango também. Olha que tá limpa. Também, né? Já que eu vi que a usa também é bem melhor que imaginava também. Mais um pra vala. Ué, o cara ainda me dá um tiro no meio do nada. Aqui passar a radinha em cima dele pra desguichar um pouco de sangue também. Ok. Ah, mas também é mesmo pro sedimento de sempre. Agora temos que na... Aqui é um pouco mais complicado. Sim, até posso sentir aqui um pouco mais perto do mais, né? Só que tem que cuidar, só que tem que ter cuidado também. Em especial, mas de algum infeliz eu vou te botar esse poste indestrutível na frente, né? Porque se caso bloquear a frente, que eu tô ferrado. Mas aí tentado e pum! Já foram dois. Tem aqui uma metralhadora também. Carrinho Hot Wheels lá fortificado. Ah, fazer o quê? Embora me enfiei assim no meio da pedra. Boom! Fazer o quê? Quebrar o vidro também, vi um pombinho também com meus olhinhos e tudo mais, um abutre. E se enfiar no cano e fazer um ninho ali dentro. Olha bem, ó, cascavel e fode tudo. Ok, ok. Agora vejamos aqui. Olha só, um capacete cinza. Será que é um capacete à prova de bala? Ah, acho que o meu cacete que é a prova de bala. O braço. Sobe, sobe. Toma aí, seu caipira. Ah, fazer o quê? Ah, levar o...
a vanzinha de pro ponto e ser pago. Mas é o seguinte, com essa cara, com esse rifle também, ou com a alavanca, já que não é tão poderoso, tem que mirar na cabeça de quem puder também. Meu idiota que botou a grade aqui, acho que vai me parar aqui, né? Eu discordo. Plenamente discordo com isso. Legal, né? Um trator. Seria um trator aqui, né? Mas... foda-se, trator. Ah, fazer o quê? Momento de entregar. A vanzinha pro pessoal e ser pango é agora. Tendo a vontade de bombardear o pessoal também. Boom! Ah, shit. Good luck, man. E agora? Mais alguma coisa? 15... 9.810. Miséria. Munição, armadura. Protegendo... ah, isso que tava, isso que você tava atrás. Armadura protegendo com amor. Bom... depois dessa, pelo menos, já deve ser um bom episódio por hoje. E pronto. Pontinho. Também que eu até percebi que o... essas coisas também, que é... a janela de carro, vidro e tudo mais, que não tava quebrando direito, né? Já saquei qual é o problema agora, eu já saquei. E não, eu não estou de bom humor. Não quis estar de bom humor. Também que eu vou aproveitar também com essa pistola automática russa também. Eu falo o R assim porque eu posso. Carrinho. Vamos também o... dá vontade de encher o filamento de bala, dá vontade, né? Só que o problema é que... se eu fizer... ferrou. Quero aproveitar também e... ver a potência também do... da pistola russa. A gorda, a gorda. Agora vejamos aqui. O carrinho, cheque. Nossa granada, cheque. Fortaleza inimiga, cheque. Guardinha, cheque. Carro com carro que explode, cheque. Grade demolida. Pega aqui o que der aqui. Vai o fulebre aí. Toma. Agora o tempo tá contando. Tchau. Deixa eu ver se um pneu assim bom, né? Pra poder dirigir essa merda. Mais precisante demais, fazer o quê? Não dá. E tem uma bosta de uma árvore destrutiva na frente. Fazer o que é? Tem algum que me botou uma barreira aqui. E também uma árvore aqui também, se bater, nada acontece. Tem uma hora assim que dá uma... eu amo o jogo. É, nada aconteceu. Nada, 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 nada. Defunto ali na frente, né? E... ai, da frente, não vai nem... não pensei aqui nem vir aqui, porque vai atrapalhar. Que viu de um burro. Puta
esta merda. Cheirado de cocaína. A fazenda. Essa aqui é uma. Eu considero ser uma área assim bem interessante. Sabe por quê? Porque tem dois jeitos de fazer isso. Ou você vai pelo lado esperto, inteligente também, né? Ou também você vai no lado machão também aqui. Se você pegar a metralhadora mais pesada que tem, né? E já sair metralhando todo mundo que vier pela frente, porque não só isso não, você tem filho da puta, são meio resistente também por um lado. Legal. Só que eu não vou perturbar a hora daqui. Pra dar subir aqui, né? Essa rampa é secreta e ninguém nunca sabe. Segredo não. Segredo não. E onde é que tá o burro? Onde é que tá o burrinho? Onde é que tá? Ué. Puta merda. Ah, fudeu. Fudeu, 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 fudeu. Bom, agora já que eu... Puta que pariu, onde é que tá o carro? Ah, aproveitando também já que a horda foi derrotada e poder escapar também de uma... possível futura suruba aqui. É isso. Cascavel. Ah, foi o que? Eu prefiro mais é. Eu devia esconder aqui direito. Para estourar um tanque ali. Se der um botijão de gás, devia todo mundo voar. Odeio. Acho melhor guardar munição também, né? Porque munição não é barato. Até porque é barato também, né? Mas na vida real, munição não é barato. É um bem precioso que deve ser guardado com todo carinho. Mas idiota. É, não dá pra explorar aqui demais, mas fazer o quê? E agora eu vou aproveitar e... lado errado. Pum. Meteu o spoiler dentro da árvore também, né? Fatiado por dentro com um buraco. Agora eu vou fazer tipo no estilo SWAT aqui. Pum. Já derrubei um. Derrubei outro ali também, agora... vamos ver, é, vai ver um. Já mobilizaram assim, uma pequena guarda aqui também. Puta que pariu. Eu amo. Baixa resolução. Eu amo baixa resolução. É, barulho de bota de maluco correndo pra lá pra cá. Então, pegar o fuzil. É. Deixa pra lá. Vamos com a M249. E essa aqui é uma metralhadora boa. Pequena, mas é boa aqui só. Engraçado que esse imbecil fica repetindo a mesma merda de novo e de novo. You ain't got nowhere to go. Começar. Jogar bombinha pra lá. Don't fuck with it! ASAP. Here I come. Agora you ain't going nowhere. Agora tem que aproveitar já que eu tô aqui, né? E... já ir limpando aqui a área.
Tipo, eu não sabia, eu sabia. Também acho que eu... Had enough of you! Nossa, acho que vou aproveitar também e limpar aqui também, né? Porque já seria a área final. Aqui, né? We got one down! You're fucking done, you bitch! Holy hell! The hole's when I'm done, motherfucker! Bom. Limpei aqui a área, agora. Né, fazer o. Fazer o jeito certo aqui agora. Peraí. Ah, deixa pra lá que eu. É, porque assim, eu tenho que limpar aqui a. De vez em quando a. As escadas aqui também, por causa que tem uns. Um buco também que. Quando você menos espera, tá com espingarda. Tem um canteiro aí, bom, tá morto. Motherfucker, you feel me? Hey, look out, motherfucker! Dick! Ai, teu caipira. Tirando bombom. Bombinha. Será que vai pegar fogo? Ah, esqueci essa. Aqui é uma metralhadora pesada e não tem lanterna. Você que tem. It's over for you. You piece of shit. Hey, watch out. Motherfucker, you did. You hurt. Come on, hurt. Fall the fuck back. Fucking fool. Hey, cover everybody. Agora levou um tiro na cabeça. Fucking down. Agora que levou um tiro na cabeça. Bombinha. Ah, que burro. É, o caipira tá aí dentro que eu tô. Dá pra ouvir ele. Sem dúvida. E já era o caipirinha. Motherfucker! Oh shit! One got hit! Isso eu lembro também, né? Aqui é só mirar na janelinha. Opa! Windows 95. Boom! Ué, bom? O fogo pegou ele ou outra coisa? Porque... De vez em quando eu jogo aí uma bomba ali dentro e... O negócio já pega fogo, viu? Caralho! Dinheiro bom esse, ganhei, hein? Ah, fazer o quê? Hã? Missão... Agora tem que ver, né? O tanque sobrou depois de... É... Foi isso aqui só porque eu quero. E já um tanque sobrou aqui. Bom, também o máximo que vem daqui, né? Já vai ajudando aqui. Sei que mais ou menos é 1 bilhão aqui de dólares e tudo mais. Aqui a droga do Combat MG. Man down! Come on! No! Hit the dirt! Dele. É, já era. Não, fazer o quê? Não deixa que via por trás também, né? O mod aqui nem sempre tá bom. Tem uns bons momentos aqui. Aqui é uma paradinha aqui também. Tá carregado? Carregado aqui até o topo. Tem que ver também, né, pra onde que
Aí vi o bombeiro. Aqui vem um. Pum! Já era. Até parece que vai reportar isso pro superior. Acho que não. Ué, onde é que o idiota vai? Carrinho. Vai fundo, tô esperando. Cara, deixou o retardado pra trás ou o quê? Bom, isso se chama trabalho em equipe. Bem profissional. Idiotas. Granadinha dentro do mar também, né? O que mais tá faltando? Para que carregue o poderoso lança-granada. Sabe que seria bom mesmo do jogo aqui, se pudesse? Esse aqui, ó, só passageiro de doido aqui, não é mais. Tá aqui com a... Você sabe, uma metralhadora aqui montada no topo também, alguém atirando, né? Esse ele tá também. Prrrra. Ah, vai esconder atrás dele? Não. Sério. Vou matar os desgraçados logo, né? Porque senão vai vir um... atrás de mim. Traidores antes de inimigos. Fazer o que agora, Jackie? Interceptamos dois interceptadores. Granada, bomba. Olá, você é guardinha? Aqui, ó. Um tiro de ponto 50. Ó. Você morreu. Um tiro não mata, não? Bom. Ah, pode ter sido com um tiro só, mas tudo bem. Essa é a Push 45. Pariu. Que pariu. Opa. É, deve dar um pouco de explorar também, né? Se aí você ligar de fosse... Pera. Estoura? Não estoura. Tá. Revólver pesado. Pum. Derrubou um. Motorista, já veio o motorista. Meu vagabundo. E foi. Deu meio dois ali, né? É o quê? Pego o chapinha. Malditos vagos. O tiro foi tão poderoso, né, que quebrou o braço dele quando ele morria. Ele morria gemendo depois ele gurmitava sangue do furo. Tchau. Ok. Agora eu podia estar aproveitando aqui para passar aqui, né? E... Tchau. Mais um.
fazendo aqui? Vai embora. Antes que você e o próximo. Como esse daqui. Tchau. Só que é tão difícil de roubar. Que pena que não só pego $100 para derrubar cada motoca de tão fácil que era. E divertido. Puta que pariu. Eu não tô no nível não. Take it easy. Ah, se ferrar. Pera aí. Ah, dane-se. Ou melhor, porque depois dessa eu realmente vou. Outra coisa. Epigelante. Gostoso. Bom, jogo de granada, né? No meio da loja. O que no caso. Você vai ver mesmo, seu idiota. Bom, já era. Meu gangue na frente, né? Ah, sobrevivente, né? Eu acho que não. Eu acho que não. Boom. Quebrei a janela que esse idiota aí consegue de graça. Well, not perfect, but it will do for now. Perfection is a cruel mistress. Legal. Agora vai embora. Missão passada. 15 pila. Por um cara que pega pouco, pelo menos ele tá pegando bem agora. Isso até que ele resolver daqui a pouco, porque é um puto barato. Foda-se. Eu vou de novo porque eu passei a gostar. Não, mas já deu pra ver que não caipiria também, né, daquela vez. De vez em quando o tardado se esconde lá num cantinho maldito. Pois eu tenho que adivinhar onde é que ele tá e tudo mais. Mas também mesmo, sempre melhor pegar a metralhadora aí. Meter bala também, né? Se estiver longe, muda pro lança-granada e BOOM! Estoura, idiota. Também que eu não tenho o lança-foguete, né? O foguete burro, barato, russo. RPG. Então, né? Eu faço o que eu faço. Eu poderia usar o lança-míssil inteligente, né? Mas aqui. O problema é que o custo daquele bosta de míssil é caro pra caralho. Então, tem que ser bem reservado com a desgraça. Oi? Ai, bombardeia todo mundo. Todo mundo deve morrer. Pega o fuzil, vai. Ok, já foi todo mundo. Oi, já foi. Esgurmitando sangue no meio da rua. Ai, filha da puta. Ah, foi o quê? Bombardeado. Porra. Sim, vai pro inferno, não eu. Você acha que quem vai mandar pro inferno, hein, seu imbecil? Posso correr mesmo, porque eu tô indo atrás de você, seu bosta. É, indo pro inferno mesmo, né? Eu acho que não. Ah, mas foi o quê? Tempo de estar a contar? Então... faremos o que queremos que fazer. Sim, tô ligado na vanzinha roxa. Usando o parceiro. Usando o turista. Hum.
achando, né, que vai enfiar um cabo na minha frente só pra me ferrar. E eu creio que não. Eu tô ligado. Fuzilando o passageiro. Por isso, né, tchau. Tchau. Aproveitar que tem o atalho também, porque eu posso um pé de pedrinha, de arvorezinha aqui. Tem que tomar de graça também, porque eu já batei também pra ir pra cá. Não sei o que. Idiota. Abati um e consegui passar ainda por cima. Toca! Puta que pariu! Também que já levantou o grau do carro pra que não poder dirigir o desgraçado pra ir pra cá. Puta que pariu! Agora também, né? Já que o caminho secreto aqui, quem sabe? Opa! É coisa boa! Agora, de acordo com o mapa, o retardado tá... É, bem ali, hein? Agora... Agora tem vindo dois caminhãozinhos. Tem bastante tempo, tem bastante tempo. Mais uns 2 minutos aqui e por aí, vai. Só idiota vir aqui, deixa ele vir, hein? Com a lanterna ligada pra avisar a morte. Onde é que eu tô também? Dois passarinhos com uma pedra. Ah, e agora resolvemos aqui. Fominho. Puta que pariu, essa porra não dá pra virar não. Do certo aí, em vez de virar pra essa merda também de lá, caralho. Pouco de honestidade. Em vez de me enfiar nessa desgraça, né, que até um tempo. Bom, já matamos dois por acidente. Sobreviveu. Ou será que não? Mesmo feliz pra revanche. Oh, caralho, o cara vai falar pra puta que pariu. Opa. Rapaz, será que é meu super caro pra ficar presinho pra ir pra cá? Oh, imbecil. Tinha que ser loira no volante. Fazer o que? Já passou. Já passou. Foi engraçado assim quando você pelo menos pega um motoqueiro com um tiro, já larga o controle de tudo, né? Já fica mole. Aí é só meter o carro pra cima que o tiro acerta sai voando. Tchau. Pô, árvore de pedra é essa? Nem entrou. Vamos fazer o quê? Perna tá coçando. Vagabundo pra matar. Bem. Bem. Aí. Melhor quebrar o dedo aqui por nenhum motivo. Trocar a molotov por uma granada, porque sinceramente eu só tenho um único molotov.
E o engraçado é que não importa o jeito que eu gastei o Molotov sem querer, ele magicamente apareceu no meu inventário de volta. Então vamos fazer o quê? Eu te agradeço. You ain't got nowhere to go. Fucking dickhead. Tchau. Foi mais um. Don't mess with me. E agora tá caipira mandando uma ameaça pra ir pra cá, né? Só que. Quem fez isso? Quem me deu tiro? Não gostei. Puta que pariu. Tem um aqui, né? O carinha. Puta que pariu. Tem um Mikkels que tá indo pra essa mil e tudo mais. Keep it real all day, 100. Find some fucking cover now. Hey, listen here, motherfucker. Yeah, my gun bust. Eu supondo na hora que ia find something to hide behind. Eu não tava pensando. Caipira, não cala a boca não. Mas também justamente que eu tava pensando em jogar uma granada na bosta daquele carrinho pra ver quantos pedaços de merda vai voar pra lá e pra cá. Vamos fazer o quê? Bom, aqui travou aqui pro lado. Ah, puta que pariu! Estuprador aqui. Bombinha. Ah, puta que pariu. Bombinha. You better pray you die quick. Estourou um aí. E agora também se procurar onde está o filho. Had enough of you. Aí. Oh, holy crap. Fuck. Dead. Fall it down. Fall it down. Shit. We got some injuries. Hey, take cover. O pessoal fica tá de sacanagem comigo, né? Here I come. Caralho. Não quer saber, foda-se. Todo mundo aqui já era. Eu não vou provar também. Eu não vou morrer por conta de merdinha pra ir pra cá, não. Ah. É só a sombra. Que vinha o meio me olhando. Hey, sir. Get cover now. Safe spot. Yeah. Let's fucking go now. Get out. Someone's hit over there. Pussy ass motherfucker. É mesmo? É porque ele tá se escondendo no meio da droga de uma casa aí. Boom. Nada melhor do que terminar com a explosão. Ah, foi o quê? Um bom pagamento. E pronto. Eu amo essa missão, sinceramente. É, não tem como marcar não, mas tudo bem. Ah, fazer o quê? Dá vontade de continuar aqui, dá vontade, né? Mas só que... É, tenho mais o que fazer. Então, fazer o quê, né?
droga do meu carrinho seja por perto. Visite o ATM para depositar o din-din. Vira tudo pra dentro. Aliás, também, já que eu... A gente tá meio conversando. Ok. Então, já que eu estou sem o carrinho também no... Também quem que ia mexer na droga do... Eu queria saber. Também o... Tirar o... Bom, eu tostei o drone, a droga do vendedor. Pô, me fudeu. Ah, e aí a minha polícia. Também que eu poderia também acessar. Me escondendo também no clube de motocicleta também, né? E por aí vai. Eles nunca vão me encontrar aqui. Nunca. Cruzando o caminho para ver a explosão. E, sinceramente, eles vão desistir de uma hora para outra. Esses burros estão acreditando que tá ali? Nada. E aqui me movimentar um pouco. E recebi ainda $2,000 por bom comportamento. Valeu, muito obrigado. Eu vou dar uma aplicação. Ok, então quer dizer que eu acho que eu vou... vou marcar aqui no mapa aqui primeiro, porque acho que eu depositei todo... Já ou não? Já não sei. Pera aí. Eu vou ter que acessar o celular aqui. Internet... Dinastia Executivo. Como eu adoraria ter um daqueles desses, mas tudo bem. Não é executivo, seu bosta. Bom. Properties high end. É. Penthouse switch número 3. 925 mil. É, acho que esse aqui tá bom. Com a entrada mais de... Para dire... Aqui direção e tudo mais. Lá vamos, porque estou sentindo uma treta. Não? Aqui então. Agora seguir a droga do mapa. Sei lá. Estou sentindo uma treta. Ah, mas fazer o quê? Fazer o quê? Vai acelerar também o meu próximo objetivo. Eu queria também comprar ali. Também de cuidar da droga do... Do fundo. Puta que pariu. Puta que pariu. Voando para o infinito e além.
consegui um bug que consegue flutuar na água aqui, eu tô dizendo, né, o que tem metralhador em cima. Até vou aproveitar também, se puder botar modificação o máximo possível naquela droga. Aquilo com certeza merece uma olhar mais durando também seu carro. Camuflagem também, se for necessário, mas bom, se for possível, né, mas tudo no derivado do tempo. Pariu. Ah, mas dá certo. Só pra ver agora onde é que tá a droga do apartamentozinho. E como conseguiram o desgraçado também. Puta que pariu. Oh, também é engraçado também que poderia estar subindo de pouco a pouco aqui, puta que pariu. Estou caminhando pelas paredes e tudo mais. Mas também que eu me também. Eu sei que para onde mirar. Boa noite, idiota. É tudo graças ao poder da economia. A economia é potente e nunca deve ser substituída. Nunca deve ser mal entendida. Mas também negócio também de divertir também do que o Martin também foi pra até pra cá, também vale a pena divertir. Só que eu não tô com a menor vontade. É, eu quero esse daqui. É o Two Fishing Fins e... Vietnam. Let's face it, the price tag. The fact what happens to be one of the most decadent space in hundreds of... No, it doesn't matter. It's a new owner, simply this expensive, won't be nice or useful. Yeah, perfect match. What are you waiting for? Just the same day redecorating the service, including our standard party executive and a criminal. Alright, the luxury is... Previous owner was so rich he left all the furniture just to bring yourself rich. Alright. Let's strip that this price, get a new bargain, shed for a present. Lot including this collection. Alright. Boulevard design you look for and next to your floor to ceiling windows. Take spectacular panoramic views. Pour yourself a drink. Toast our medium light fin, look down. Garage upper class, middle class, living prices. Huh. I do believe this one here would, let's say, make more sense. Still. It looks really, really cheap, to be honest. And, you know, so we'll just grapple onto this. Oh man, I mean, I'm kind of tempted, you know, to bite my hand on this one, but you know what? Fuck it. Oh, look at that. That'd have been the other expensive too. Alright, boom. You have insufficient funds. What the fuck do you mean? Hold on. He's a director, so I let him. Let's see. Let's count here how much houses we have for now. Just throw it on in here, I don't care. Let's see. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Pull the damn thing, will ya? Okay, so like, so wait, that's the fourth one. 1, 2, 3, 4, 5. Yeah. Oh, go fuck yourself, bullshit. But, hey. You know what, fuck it. Fuck it, I'd say. Matter of fact, I thought I would... De repente, mudei no inglês. Desculpe! Ah, mas tudo bem. Tudo bem, é o seu costume. Hey, man! Hey, what can I do for you? Emprego de novo. Yeah, there's always some shit going on. I'll send you something. Valeu.
será que não? Puta que pariu. Bom, eu não sei. Dava 3 mil e alguma coisa, não é? É, tá certo. 3.941, né? Quase 400. Graças a que poderia ter comprado esse aqui também, mas só que... Originalmente eu prefiro viver nessa merda, mas que também quer saber. Acho que eu poderia simplesmente... dizer foda-se e já vou continuar com o meu plano. E não. Para vir pra cá também, deixa tudo mais fácil, não. É, melhor... Eu preferia guardar pra poder... Vamos dizer... Aproveitar... O gosto melhor da vitória. Tem que cuidar também com... aqui, tudo mais fodido que acontece. Idiota. Cada burro a cidade para lá e para cá, então fazer o quê? Vai o quê? Que droga. E será muito possível. E depois eu vou ter que ver com a vantagem. Agora também que por aqui também o apartamento de merda que eu tô morando, falei pra cá mesmo, não pode ser meio divertido. Simplesmente foder com todo mundo e por aí vai. E idiota. Não, ninguém. Então, simplesmente vou enfiar essa droga aqui no... garagem. Em vez de ficar vivendo no aluguel dessa merda. Vejamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. É, tem um bom número. Mas. Fazer o quê? Terei que entrar em casa e ficar bêbado e depois. Depois é... vai na cama. Por quê? Porque eu posso. É um bom ângulo. Tá bem? O uísque até que pode ser gostoso, mas... mais. Coisa boa. Mais um pouco. Eu tô ficando meio tonto. Então... tá pronto? Ok, perfeito. Fechar aqui. Já que tô bem... eu ia pegar um cervejil. Ok. E pronto. E também, já que não vou aproveitar também... comprar, já que tem um caso disso que você não pode se mudar, ou isso, ou aquilo... também vai pra... puta que pariu, porque... tenho mais que trabalhar. Pelo menos eu tenho um... um exemplo aqui de apartamento aqui bom pra... trabalhar aí. Mais no momento para até conseguir o suficiente, mas até lá, até a próxima. So see you next time, and until then.